sequência de vitórias do Sport termina em 4. Perebinha tá jogando muito, tá bonitão, tá maneiro, tá ficando forte, moleque. O overall dele só tá subindo, já atingimos os 77 e nessa temporada uma média incrível. 8 jogos são 5 gols e 4 assistências. Mas ainda não estamos conseguindo o nosso principal objetivo, que é subir para a primeira divisão com o Sport Recife e poder renovar o nosso contrato ou, quem sabe, chamar a atenção de outros times, já que ultimamente o Perebinha quase foi banido do futebol e dispensado por 2 clubes. Te falo o papo reto agora, hein? Temos jogo na Ilha do Retiro contra o Vila. Vamos ter aí bons dias para descansar, para respirar, deixar o físico em dia e encarar um dos nossos maiores rivais, o Juventude, que acabou nos dispensando. Time que revelou Perebinha. Teremos também o Avaí e ainda o time do Amazonas. E depois abre a janela de transferências. E já falamos ao vivaço da Ilha do Retiro, naquela atmosfera incrível do melhor pet do mercado, já feito para PES 2021. É praticamente, irmão, é um PES 2025 não lançado pela Konami. E aqui o pet tem todas as atualizações possíveis, Série A, Série B, tem Série C também, no modo Liga, no caso. Tem também várias outras competições dentro da Master, como a Série A e B, como vocês estão vendo, além da Libertadores da América, do Mundial de Clubes, da Champions, da Europa League, até a Champions Asiática tem aqui nesse pet dentro da Master e do Rumo ao Estrelato. E essa imersão não para, com mais de 20 narrações brasileiras diferentes e ainda por cima, só para tu ficar de queixo caído, mais de 16 mil faces, 1000 estádios e tudo que você possa imaginar. Adquira agora pelo primeiro link da descrição, vale muito a pena, é o pet que eu recomendo, é o único que não crasha o seu save nem na Master League, nem no Rumo ao Estrelato. E se você não tiver o jogo, tem ele aqui também na descrição. Pra galera dos consoles também tem o jogo e também tem o Option File mais atualizado do Brasil. Pra galera do PC mais fraco, tem a opção do PES 2017 com patch 100% atualizado e do patch do PES 2013 também 100% atualizado. E todos eles já vão com o jogo. E pra galera do FIFA, o patch do EAFC 24. Qualquer dúvida me chama lá no Instagram. Vamos que vamos. Já deixa o like, já se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram e vire membro desse canal agora mesmo para você ter acesso antecipado a todos os novos vídeos do Perebinha e de todas as séries que rolam aqui no canal, além de ter uma moral a mais, hein? Pode me mandar mensagem lá que eu vou te responder sempre. Autorizou, hein? Tem bola rolando pra você ligado nos canais Geração Gamer. É Perebinha pra cima dele, já recebendo essa bola na frente. O cara tá ficando forte, hein? Marcação vem, limpou o goleiro pra bater e o pênalti. Cadê? Chama o VAR, mano. O VAR vai analisar esse lance na jogada do Pericão da Massa. Ele tomou do zagueiro, ó. A gente limpou o goleiro. E na hora de cutucar pra rede, ó, já tinha preparado. Perebinha, ah, olha só o cotovelo, mano. Mas foi muito pênalti, irmão. Olha o cotovelo esquerdo do zagueiro. Nas costas do Perebinha. Ah, na moral, né, cara? Ô, juiz, não vai nem dar esse pênalti. Pericão, já deu tapa ali no 19. Vamos ver qual é dessa parada. Dominou no talentinho, meteu um bolão, pediu. Ah, rola pro pai de letra, mete uma letra nessa parada. Time trabalha, hein? Segunda etapa. Perebinha já pedindo essa bola. Vamos tentar o drible. Preferiu voltar a jogada ali no meio. Tem opção na esquerda, tem o Perebinha centralizado. Já puxou pra canhota. Soltou a pedrada. Pericão mutante. Mete o pancadão nela. Não é a perna boa, mas ele não tem a ruim, né, velho? O cara é ambidestro. Perebinha solta o torpedo. Vamos ver qual é da baguncinha. Perebinha já tá com quase 19 anos, já deu uma crescida desde o início da série. Meteu um voleio barra meia bicicleta. Botou o goleiro do Sport defender. Bola tá difícil de chegar, hein, moleque. Aqui Perebinha. Já deu aquela distribuída marota. O cabeludo tá acompanhando. Perebinha disparou, pediu o lançamento. Vai chegar nela.
Pericão domina, que é uma beleza, vai pra linha de fundo, ajeitou pro cruzamento, chegaram dois, cara. Eu não tava esperando esse maluco. Mas opa, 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 Perebinha dominou. Ah, cara, eu tô pedindo a bola toda hora errado, não é culpa dos caras não, velho. É que a gente tá fominha pedindo esse passe todo instante. Vamos nos posicionar melhor. Agora, agora, isso, garoto. Já toma ali bola, recebe Pericão, ajeitou, falta nele, saiu catando o cavaco. E essa o juiz marca. Não deu aquele pênalti, mas temos uma bola parada e poderiam deixar o Pericão cobrar essa. Mas não é ele não, hein, mano. Quem vai pra bola ali tem que fazer. 40 minutos, segundo tempo. Bola lá dentro do Sport Recife. Renzo. Ele não é um Enzo, é o Renzo. Bate e bota na rede do Sport, Luiz Roberto. Golaço, ó. Perebinha já se posiciona, pede o lançamento, posição mais do que legal, hein? Vai sair na cara do goleiro, vem saindo, limpou o goleirão, bateu e tá dentro! É gol do Sport Recife! Pericão, malvadão, 2-0, o cara é cruel, mano. Recebe esse passe aí, goleiro, já tomou um drible no primeiro tempo. Agora toma um no segundo. É faro de artilheiro, é sangue gelado. É estilo Sub-Zero do Mortal Kombat. E sangue nos olhos, agora é hora da vingança. Não façam vingança, cara. Deixa que o Perebinha faz, mas eu não recomendo pra ninguém. Mas o bagulho aqui hoje é mostrar pro Juventude o nosso valor. Se eles nos dispensaram, nos mandaram lá pra Chapecoense e depois não quiseram nos contratar emprestando a gente novamente e dessa vez aí pro Sport, eles vão sentir na alma. O Perebinha vai jogar o, mano, aquele, sabe aquele emoji do foguinho? Vai tá dois assim, ó, no olho do Perebinha, mas piscante, irmão. Vai tá igual fogueira de São João. A gente vai jogar muito, é o que eu espero. Na neblina aqui do Alfredo Jaconi, o Juventude joga muito e começa no ataque. Perebinha tá no esqueminha, irmão. Se tomar essa bola, a gente vai correr como nunca. E olha só o que eu tô falando, já tem bola. Pericão da massa. Ah, não tinha ninguém, cara. Tentei fazer o rolinho ali, a gente sofreu a falta. Bola no Pericão. Pode soltar essa bola, ele preferiu o toque, já fez a passagem, bateu de primeira, tomou o primeiro, Juventude, é gol do Sport, é de quem, Lulu? Lulu, fala, fala. Sport! Achei que ele não queria falar, Luiz Roberto, é do Sport, é de Pericão, é de Malvadão, na neblina do Alfredo Jaconi, ele se esconde dos zagueiros e sai na cara do gol, passa a pecar a primeira, chupa a Juventude. Falta ali do Sport, Pericão, dois zagueiros em cima ali, difícil, hein, mano. Mas tem bola, hein? Tem bola. Olha o Pericão passando nas costas do zagueirão. Posição legal do monstro. Vai pra cima deles, Pericão. Vai pra cima. Conseguiu pegar. Capricha. Cruzamento, é escanteio. Vai segurando pressão. O Sport vai amassando Juventude. Tem bola, hein? Pericão já saindo da marcação, tentando essa. Pediu ela. Ah, mano. Manda muito alto. Pericão. Aí escorei, véi. Eu escorei na moral pro cabeludo ali, o cara tá moscando no lance. Vai, Pericão. Vai, Pericão. Boa, garoto. Excelente passe, tabelinha. O Perebinha corre, tá livre na área pra fazer o segundo. Ele escorregou. Caiu de maduro, bateu caindo. Ai, cara, a chance do segundo, Pericão. Boa jogada iniciada por ele. A bola é lançada aí na linha de fundo, vamos encostar. É contigo, Pericão. Já chama, já cortou, já olhou pra fuzilar. Cara, demoramos chutar, eu já tinha armado o chute. Zagueiro chegou ali de trombada. Pode ser mais uma, hein? Pode ser mais uma. Vai, Pericão. Toca de primeira, já passa no corredor, já puxou na frente, segura o homem, caprichou na bola. Travada pelo zagueiro. Mas fim de jogo, Perebinha eleito o craque do jogo. A gente se vinga, né? Fizemos o gol da vitória, batemos Juventude no Alfredo Jaconi e era confronto direto pela liderança e também pela permanência no G4.
Pericão arrebentando, hein? Dois jogos, dois aí como melhor em campo. E a gente pula pra segunda posição. Jogamos Juventude lá pra quarto. Estamos a 5 da Chapecoense. Olha só o Sport, mano. O objetivo, obviamente, é subir. Mas vai que dá pra sonhar com o título também da segundona. Ai, mas tá bonitinha essa Ilha do Retiro, hein? Vamos meter o sarrafo, vamos seguir firme e forte. Adversário é complicadinho, o Avaí sempre é enjoado. Mas Perebinha tá jogando muita bola. Tem bola, tem bola. Vai lá, camisa 8, distribuiu. O Cabelo tá pedindo bola pro Pericão. Dominou, vai. Tentou cortar indo. Ah, mano, tentei atravessar os dois ali de uma vez. Forcei demais esse lance. Bora, time, Pericão dominou essa, meteu um bolão, vai que vai, tô chegando, recupera, vai pressionando, goleiro que manda um canudo pra frente, mas tem Sport na paradinha, tem bola pro Perebinha, já ajeita, já olha, já fuzila pro gol. Bora, time, vai lá, loirinho, passou, tocou, Pericão, ai, camisa 3 chegou na hora. Pericão já encosta, faz sua graça, corta pra dentro. Ai, mano, vai, na bola, foi na bola, cara. Ô, seu juiz, cartão amarelo aí pro Perebinha. Vai, tava tendo a chance ali, acabou, que perderam, vamos, Pericão. Já segura, protege, vai esperando, tem passagem, vamos que vamos. É o time chegando, acreditando nesse golzinho da vitória na cara do goleiro que chutasse, que milagre. Que milagre, bola foi no meio, foi, mas mano, a queima-roupa, um chutaço daquele, grande defesa do goleiro deles, aqui o Pericão já ajeita, distribui na direita pra fazer e dá mais uma assistência no campeonato, Pericão embrasado, gol do Lucas Lima, só vai Sport. Pericão, excelente tapa, vai Sport. Tô contigo, irmão. Ah, velho, tomar banho. Como que ele erra um passe desse? Fim de papo, a gente vence mais uma, novamente 1-0. Nessa brincadeirinha, 13ª rodada, 2 pontinhos. A Chape perdeu o jogo, moleque. Vamos que vamos. Treinamentos do Pericão, especialista em bater pênalti, ajuda a ser um especialista em cobrança de falta. Então faltamos 39 dias. A artilharia da Série B, o Perebinha já sobe para a 7ª posição com 5 gols, mas o Léo Tocantins do Novo Horizontino tá com 10. Assistências, o Perebinha tá mais acima, tá em 4º com 5 passes, o líder tem 6. Vamos lá então, bola rolando na Arena Amazonas contra o Amazonas, Arena da Amazônia. Vai, moleque, Pericão já ajeitando, carregando pra perna direita. Ah, ô Pericão, vamos acertar o canto, velho. A gente tava treinando lá o chute de longe, mas a finalização dele tá indo muito reta, né? A gente puxa ali pra tentar acertar o canto. Vamos buscar a jogada. Aí, Pericão. Já faz sua graça, espera o movimento, conseguiu o drible, segura o homem, Pericão, tapa de lado, bota movimentação nessa jogada. Ah. Ai, cara, me dá um passe desse. Movimenta, time. Pericão passando, pedindo bola, olha aí o garoto, penteou, cruzou na cara do goleiro. Ele subiu sozinho e perdeu o gol. Vamos lá. Tô contigo, ó, sozinho. Já toma essa bola, Pericão no corpo, ó. Se liga como ele tá ficando forte. O cara vai achando espaço pra bater. Preferiu o passe, bate pro gol. Uma, duas. Ah, caraca, bola sobrando na nossa canela. Pode botar pra correr ali. O lance é muito bom, vai sair na cara do gol. Pericão tá do lado, ele bate bem. Bateu bem, mas o goleiro pegou. Amazonas não consegue fazer o gol, o Sport tá muito bem na defesa, né? O time nosso toma muito poucos gols, o que ajuda bastante. Pericão, ajeitou, tentou o corte, não foi nada, nada. Simbora. Isso, garoto, Pericão, distribui, moleque. Tem bola, recebeu o Pericão pra bater pro gol, ajeitou, mandou, salvou o goleiro. Ela escapou um pouquinho, né? Veio muito pro lado. A gente teve que bater com o corpo virando, não pegou tanta pressão quanto a gente esperava.
Mas tem o Sport atacando de novo. Tem Pericão movimentando. É pra lá e é pra cá. E ele pede na bra. Que eu vou falar, velho. E aí os caras estão ali na cara do gol. Erraram na hora do chute. Pericão tá sozinho esperando um passe. Dominou o Enio, ajeitou pro Amazonas, bateu na trave! A bola explode na trave, o Sport se safa de tomar o gol. E o Pericão já aciona o contra-ataque. Mas aí o Sport volta, a jogada toda mata o que seria um bom contra-ataque. Mas ainda estamos na parada, hein? Nossa, meu pai sagrado. Vai lá, Pericão, inverte essa jogada, moleque. Etapa de qualidade. E o time dominando de canela. Não estão ajudando. Bora, time, bora. Tô passando. Meteu marcha. Pericão, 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 Pericão na trave. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Volta mais uma. Pericão, ajeitou, limpou, caiu. Chama o VAR. Chama o VAR. Que se não for pênalti é o maior roubo do mundo. O time tá alterando ali. E olha só o momento, cara. E pra mim foi pênalti. Pericão acertou a trave. A bola estava sendo tirada, voltou com a gente. Pericão, agora. Toque de letra, invadindo a área. Nesse momento, já dentro, ó. Pericão, cortei. Cortei, tirei. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ah, não, Pericão. Foi nada, velho. Olha nessa. Olha lá, é, não. Teve a perninha. Perninha esquerda, cara. Olha ali a canela esquerda do Perebinha com a canela direita, esquerda também do zagueiro. Mas o Sport recupera mais essa, brigou na moral, tocou Perebinha pra chutar, mano do céu. Caraca, fim de jogo. Acaba na Arena da Amazônia, Amazônia 0, Sport Recife também. Seguimos firmes e fortes porque a Chapecoense tropeçou de novo e a gente tirou mais um pontinho. Seguimos aí em segundo a um da liderança, o Avaí, o Lanterna, Botafogo, Brusque e Paysandu também estão caindo para a Série C. E a janela abriu, hein? Será que vai ter uma futura oferta para o Pericão ou será que não? 3 semanas aí descansando e apareceu. Sabia que ia ter uma parada dessa, ó. E as 2 primeiras ofertas europeias e não foi o nosso agente, a oferta recebida mesmo. O Nice tá mandando papo reto, vamos ver qual é a deles. É um time que joga com 3 atacantes, é interessante. Mas, velho, será que tá na hora do Perebinha já ir pro futebol europeu tentar um time menor? Acho que não seria bom, hein? E tem esse time maluco aqui também, ó. Mas apesar de ser um time pouco conhecido do futebol mundial, é um time que tem um ataque até que bom, né? O centroavante ali, o mesmo overall do Perebinha, ponta direita também, tem um volante 78. Não é um time bobo não, cara. E é da Alemanha, né, se eu não me engano. O Nice tá aqui também. E aí, rapaziada, as 2 primeiras ofertas europeias para Perebinha Júnior. Será que ele vai aceitar? A gente tá aqui no esporte, tem o Juventude ainda no nosso mando. Ah, cara, complicado. Eu não sei ao certo o que foi a negociação lá do Perebinha, né? Se ele ainda é jogador do Juventude e tá emprestado aqui pro esporte ou se o esporte realmente conseguiu comprar o Perebinha. Isso só saberemos nos próximos episódios. Primeiro link na descrição, você adquire esse super pet para PES 2021. Ele já tem a opção que vai com o jogo junto, caso você não tenha. Se o seu PES for pirata, te recomendo a comprar a versão que vai com o jogo junto para você não ter dor de cabeça e não crashar o seu save nem sua Master League, já que o PES pirata não tem todas as DLCs lançadas pela Konami. Tamo ficando por aqui, tamo junto, é nóis e até a próxima. See you.